voy. Ay, por cuches. Pues gana, Sí. Mortal, meu Deus. É bom, Estou gordo. Estou gordo. A da árvore? Não, essa. Gabi, eu que tirei! Nossa, isso! Gabi, e vocês estão tocando? Nesse estilo. RBD. Tony Hawk 2. Sete Tony Hawk 2. RBD. Isso é. Amanhã, é hora de acordar.